certeza, né? Atenção, senhores vereadores. Cadê Paulo Carqueja? Ok. Parecer da Comissão de Finanças e Orçamento, Obras e Serviços Públicos, autor do projeto, vereador Jefferson Moraes, relator, vereador Nino Valverde, pela legalidade. Trata-se projeto de lei de número 092/2017, que autoriza o Poder Executivo, por meio da Secretaria Municipal de Administração, a promover curso de aperfeiçoamento e qualificação dos integrantes do quadro de profissionais da Guarda Municipal, agente de trânsito e salva-vidas, e de autoria do vereador Jefferson Moraes. Voto do relator. A proposição em análise atende aos requisitos formais da Lei Orgânica do Município de Ilhéus, bem como ao regimento interno da Câmara Municipal de Ilhéus. Opina-se pela legalidade. Sala das Comissões, 21 de setembro de 2017, vereador Nino Valverde. Atenção, atenção, discussão, parecer da Comissão de Finanças, Orçamentos, Obras e Serviços Públicos ao projeto de lei 092/2017, que autoriza o Poder Executivo por meio da Secretaria Municipal de Administração. Em discussão, vereador Ivo Evangelista. Senhor presidente, gostaria que colocasse neste parecer uma emenda ao artigo 3º, se eu não me engano, do projeto de lei, dos segundos, senhor presidente. Deixa eu dar uma olhada aqui. Na votação. Senhor presidente, é no artigo 1º, num parágrafo único, ok? Então, já queria que o parecer, junto, aprovasse a emenda. Que a emenda é
segue a matriz curricular de cada categoria e ou respeitando o estatuto de cada categoria. Ok? Já que volte já o parecer com essa emenda, que na hora que o vereador Pastor Matos estiver lendo esse artigo, estarei complementando com a emenda. Respeitando o estatuto de cada categoria. É o parecer da Comissão de Constituição e Justiça. Portanto, em discussão, o parecer da Comissão de Finanças, Orçamentos e Obras e Serviços Públicos. Em discussão, com a emenda do vereador Ivo Evangelista. Em discussão, em votação, vereadores que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de Lei nº 092/2017 autoriza o Poder Executivo, por meio da Secretaria Municipal de Administração, a promover curso de aperfeiçoamento e qualificação dos integrantes da Guarda, do quadro de profissionais da Guarda Municipal, agente de trânsito e salva-vidas. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo, por meio da Secretaria Municipal de Administração, autorizada a promover anualmente curso de aperfeiçoamento e qualificação, bem como curso de defesa pessoal aos integrantes do quadro de profissionais da Guarda Municipal, agente de trânsito e salva-vida. Parágrafo único. Os cursos que alude ao capítulo deste artigo serão treinamentos regulamento constituído que segue a matriz curricular de cada categoria ou estatuto. Em discussão, o artigo 1º, parágrafo único, com a emenda. Em discussão, em votação, vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Em discussão, vereador Nerival. Presidente, eu não tenho nada contra esse projeto, mas eu queria saber mais ou menos quantos guarda tem, quantos salva-vida, quem vai custear isso aí? É a prefeitura, né? A prefeitura, Ivo, não tá. A prefeitura não tá custeando. A prefeitura não tá custeando o mínimo do mínimo. Quanto mais isso aí. Isso aí não vai pra frente, não. Pode dizer aí. Eles não vão custear nada. A prefeitura não vai custear nada. Isso pode passar aqui e não vai custear nada. Isso aí eu tenho certeza. Que tu não está fazendo o mínimo do mínimo. O mínimo do mínimo, Tadeu, não está fazendo. Entendeu? Muito obrigado, presidente. Em discussão. Votação, primeiro, o artigo 1º. Em discussão e votação. Vereadores que aprovam permaneçam como se encontram, aprovado. Artigo 2º. Da definição dos cursos a ser ministrado, a Secretaria Municipal de Administração levará em consideração as carências mais prementes da Guarda Municipal, agente de trânsito e salva-vida, ou em razão das demandas específicas, ou de vindas de fatos ocorridos no dia a dia da corporação. Artigo 2º. Em discussão, artigo 2º. Em discussão, em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Artigo 3º. Para a consecução desta lei, fica a Secretaria Municipal de Administração autorizada a realizar a contratação de professores, profissionais especialistas na área em questão e mestres em artes marciais, obedecida às formalidades legais atinentes à espécie. Em discussão, artigo 3º. Em discussão, em votação, vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Artigo 4º. As despesas decorrentes desta lei correrão por conta das dotações orçamentárias próprias, suplementadas se necessário. Em discussão, artigo 4º. Em discussão, em votação, vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o artigo 4º.
Artigo 5º. O Poder Executivo regulamentará a presente lei em 60 dias. Em discussão, o artigo 5º. Em discussão, em votação, vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Artigo 6º. Esta lei entra em vigor na data da sua publicação. Sala das Sessões, Câmara Municipal de Ilhéus. Em discussão, artigo 6º. Em votação, vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Segunda votação e redação final em bloco. Vereador Ivo Evangelista. Vereador Fabrício Nascimento. Aliás, não pode, não está na mesa. Vereador César Porto. Vereador Juarez. Aprovado. Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. Assunto: emissão de parecer acerca da legalidade e possibilidade de aprovação do projeto de lei de número 99/2017, que torna de responsabilidade do Executivo Municipal a fiscalização imobiliária e observância do Código de Postura em todas as unidades residenciais dos conjuntos habitacionais, objetos de financiamento do programa Minha Casa Minha Vida no município de Ilhéus e de outras providências. Trata-se de projeto de lei de autoria do nobre vereador Aldemir Santos Almeidas, que torna de responsabilidade do Executivo Municipal a fiscalização imobiliária e observância do Código de Postura em todas as unidades residenciais dos conjuntos habitacionais objeto de financiamento do programa Minha Casa Minha Vida no município de Ilhéus e de outras providências. A propositura reúne condições de prosseguimento. O projeto pode prosseguir em tramitação, eis que, elaborado no exercício da competência legislativa desta Casa, o projeto não cria serviço específico, não organiza a prestação de serviços públicos de interesse local, bem como não organiza serviços administrativos, na medida em que só torna de responsabilidade do Executivo Municipal a fiscalização imobiliária e observância do Código de Postura em todas as unidades residenciais do conjunto habitacionais, objeto de financiamento do programa Minha Casa Minha Vida no município de Ilhéus e de outras providências, sem contudo criar ônus continuado, nem interferir na sua forma de funcionamento, hipótese em que a iniciativa seria privativa do chefe do Poder Executivo, artigo 4º, inciso 1º, da Lei Orgânica Municipal de Ilhéus, combinado com o artigo 30 da Constituição Federal. Após detalhada análise aos autos do processo, vislumbra-se que a matéria supracitada está esculpida de legalidade ou constitucionalidade, recomendando aprovação pelo colendo plenário. É o parecer. Sala das Comissões, 29/11/2017. Em discussão, parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final sobre o projeto de lei 99, de autoria do vereador Aldemir Almeida. Em discussão, parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. Em discussão e votação, vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei número 99/2017, artigo 1º. Compete à fiscalização e código de postura do município de Ilhéus fiscalizar, coibir, mediante aviso formal, autuar, multar e dar outras providências ao âmbito judicial a todos os condomínios proprietários em cujas unidades residenciais forem constados desvio de uso, a saber, inciso 1º, alterações estruturais, extensões em paredes, marquises, passarelas, janelas e portas, fora dos padrões originais das unidades residenciais, sem prévia autorização do órgão fiscalizador. Inciso 2º, desvio de utilidade da unidade residencial para fins comerciais ou de serviço, tais como comércio de alimentação, refrigerantes, bebidas alcoólicas, fermentadas ou destiladas, cigarros e demais suprimentos para consumos humanos que caracterize o comércio em geral. Inciso 3º, venda de doces, sorvetes, refeições e alimentos processados artesanalmente em geral. Inciso 4º, venda de serviços tais como motoboys, créditos para telefone móvel, lavanderias, pensão e hospedagens e etc. Inciso 5º,
instalação de som ao vivo, eletrônico ou veículo para promoção de eventos festivos ou propagandas sem prévia autorização do órgão fiscalizador competente. Inciso 6º, a instalação de quiosque, trolleys, para reboques automotivos, barracas, todos e tabuleiros para o comércio no âmbito dos espaços aos entornos das unidades residenciais, ruas e praças destinadas à circulação e convivência dos moradores. Artigo 2º. Todos os atos citados nos incisos 1, 2, 3, 4 e 5 serão considerados infracionais quando não autorizado e condizente com licenciamento legal expedido pelo órgão fiscalizador, a exemplo de licença temporária ou de licença de localização e funcionamento, inscrição estadual e CGC. Artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data da sua publicação, ressalvada as disposições em contrária. Sala das Sessões das Câmaras Municipal de Ilhéus, 26 de setembro de 2017. Projeto de Lei 99. Atenção, em discussão, projeto de lei 99. Em discussão, em votação. Vereadores que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Segunda votação e redação final. Em bloco, vereador Ivo. Vereador Tadeu. Vereador Escuta. Em votação. Vereadores que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado em segunda votação.